o toque. Insiste o Brasil pelo meio, a bomba! Gol! Olha o gol! Gol! E lá vem o time do Brasil chegando com perigo, a chance do gol! Tava na direita, agora já tá aqui na esquerda, já partiu pra linha de fundo, já fez o cruzamento, olha o gol! Olha o gol! São seis os jogadores brasileiros, a bola viaja, faz a curva, tá... Tentou o lançamento para a chegada da grande área do Firmino, dominou, veio o goleiro, a batida! Vai Neymar, partiu, é seu Neymar, toca, olha o gol! Costa bota na frente, ganhou do Robinson, Firmino tá na cara do gol, Olha o recuo de bola, a chance para o Brasil, olha o gol do empate! Pérez para o Firmino, na cara do gol, capricha e faz, Firmino! Vale, a chance, bateu! Só mais você, vambora Gabriel, vambora, olha o gol! Gabriel Jesus, vem o craque do Manchester City, tentou a jogada, boa bola pro Firmino, pro começo! Do lado esquerdo, bola pro Ney, domina o Neymar, devolveu pro Lodi, olha o Firmino, bateu o Firmino! Da ponta pro meio, do jeitão que ele gosta, cruzamento, Firmino! O Everton Ribeiro, ele dominou pela direita, fez o cruzamento lá dentro da área, chegou cabeceando, olha a chance! Para as mudanças que fez, né? É isso aí. Sim. Olha a bola para a área, o toque!